Salve, salve, galerinha do canal Fairsoft Game. Não vou montar cenário hoje que tá chovendo, tô com preguiça de levantar. Tem um videozinho pra postar aí, rapaziada, de um game que a gente fez aí, tá? Então, bora para mais um vídeo no canal. Não tinha como não postar essa queda do Douglas. Vai, Bruno, vai, Bruno. Bruno. Tem um. Depois do Douglas ter caído, eu entrei já dando risada. Aí morri, já desci rasgando e peguei o respawn. Já sabia onde os caras estavam, já entrei daquele jeitão. Vamos, caralho. Bora. Morto. Eu vou entrar. Posso entrar aqui? Vai. Achou? Tchau. Peguei. Ali já foi um. Você tava morto. Aí nós atropelou o menininho do escudo. Põe o escudo na frente, põe. A sombrinha do menininho aparecendo lá.
Nessa daí o mag do cara tava zoado, não saiu bolinha. Saiu nada, você tá ligado? Quase tomei um cacete da mulher aí, ó. Ela passou correndo, eu saí metendo bala. Você tava correndo, pô. Desculpa aí. Correndo é foda. Gostaram do vídeo aí, rapaziada? Deixa o like. Você que não é inscrito, se inscreve no canal para ajudar o canal. Muito obrigado. E fique com Deus.